Back to the Hits foi um espetáculo que esgotou o permitido por lei bem cedo e encheu de orgulho quem nele participou. Foi, a meu ver, né, e eu sou suspeito, foi um espetáculo brutal, face a tudo o que envolveu. Opa, acho que o público ficou contente, pelo menos deu para perceber que as pessoas estavam sempre ansiosas para se poderem levantar da cadeira, para poderem dançar, que era uma das coisas que nós queríamos, embora as regras obrigassem que as pessoas se mantivessem o mais quietas possível. No entanto, chegamos ao fim, toda a gente se sentiu super tranquila, confiante, plena, face ao concerto em si. Não era fácil, envolvia muita gente. Havia sempre algum receio de que alguma coisa pudesse correr mal, mas as estrelinhas alinharam-se e acho que conseguimos dar um dos melhores concertos que esta cidade já viu com jovens flabiantes. Com a certeza de dever cumprido, João Dias, o criador de todo o evento, chegou a recear pela sua realização devido à pandemia de Covid-19, mas sabia que mais tarde ou mais cedo ia ter que acontecer. Depois de ele ter sido adiado, a primeira vez que ele tinha a primeira data para 24 de julho, houve algum receio, sim, sobretudo porque por causa de tudo o que implicava. Não é? Muita gente tinha férias marcadas, outros tiveram que assumir, fazer independentemente do que custasse, até porque não são de desistir, e tivemos que voltar a olhar a máquina para que tudo pudesse correr pelo melhor agora para este dia 4 de setembro. Há as condicionantes da pandemia, mas já sabíamos que estaria a haver alguma abertura e face a isso deu-nos alguma confiança, mas o receio manteve-se sempre até à data, não é? Até ao início do concerto. A ideia de um espetáculo desta magnitude começou por ser desenhada há algum tempo, mas a sua realização só foi possível graças ao empenho dos músicos e artistas da região. Este não é um projeto meu. Eu tive a ideia, mas os projetos só se fazem quando se envolve mais gente. Eu tive a ideia e fui apoiado pelos meus compinches, os meus irmãos de armas, por assim dizer, o Marcelo Fernandes, que é o nosso guitarrista solo, e o Marco Pereira. Isto já começou aqui há uns tempos atrás, há cerca de 3 anos houve aí um evento na cidade, foi um tributo a Chutos e Pontapés, que teve por objetivo ajudar uma associação, neste caso foi a Associação dos Amigos dos Animais, e quando nós estávamos a tocar e vimos os vídeos que as pessoas que estavam a assistir publicaram, pá, nós vimos toda a gente a vibrar com aquilo e pensamos, afinal, há aqui margem para poder fazer mais coisas deste género, só que, pronto, comigo nunca dá para fazer nada por pela metade, ou o que quer que seja, ou é 8 ou é 800, nem sequer 80. E então eu pensei, falei com eles, disse, opá, vamos fazer, pá, vamos e tal, o que é que tens pensado? E eu disse, opá, para mim isto só faz sentido se nós pudermos envolver o máximo de gente possível, ou seja, artistas, associações culturais, tudo quanto esteja de alguma forma metido na área cultural e artística da cidade, pá, fazer parte deste concerto. E foi daí que tivemos a ideia de chamar os coros, nomeadamente o Grupo Coral Ribeirense, o Coro Infanto-Juvenil do Agrupamento de Escolas da Júlia Martins e o Coro da Academia de Artes de Chaves. Sabíamos que isso se iria traduzir à partida num evento grande e muito trabalhoso, mas achamos que só assim faria sentido, né? Dado que são associações que têm um trabalho feito e apresentado, mas que nem sempre têm a visibilidade que merecem. E depois, face ao resto, foi tentar encontrar o máximo de gente com projetos a solo que se estão a lançar e chamá-los para fazerem parte deste projeto, fazer um projeto conjunto, claro que não em nome deles, em nome próprio, mas a saber que à partida poderiam ter outro tipo de visibilidade, como é o caso do, por exemplo, do Carlos Sanches, que tem um EP lançado há muito pouco tempo, o Luís Silva, da banda Zac Noir, Iago Queiro, que é a Serena Alves, assim como a Magali, ou seja, toda a gente tem projetos a solo, que são conhecidos por um grupo restrito de amigos e muito pouca gente, porque já sabemos como é que as pessoas são, né? Os santos da terra normalmente não costumam fazer milagres, e eu entendi que, pronto, pá, vamos chamar amigos, conhecidos, que gostem de participar nestas coisas, que não tenham medo,
E pronto, e foi assim. A proposta foi apresentada à Câmara, o Dr. Francisco Melo foi a pessoa que me recebeu na altura. Desde logo se predispôs a ajudar-nos no que fosse preciso, apoiou este projeto de início ao fim e depois pronto, foi pôr a máquina a trabalhar, começar a ensaiar e pronto, foi assim. O nível deste evento ficou bem elevado, mas João Dias acredita que ainda se pode crescer e fazer melhor, continuando a apostar na gente da terra. Assim, há sempre margem para crescer, não é? Se bem que, pá, faça tudo aquilo que nós já passamos, faça estes 5 meses, foram 5 meses de muito trabalho, muitos ensaios até às 3, 4 da manhã, a coordenação com os coros, com todos os cantores, com os sopros, não é? Estamos a falar de alguns miúdos que estão a estudar ainda, ou seja, têm aulas cedo e tiveram que estar a ensaiar até bastante tarde, ou seja, faça isto, há sempre possibilidade de fazer melhor, se bem que a fasquia já está um bocadinho alta. Agora, pá, enquanto houver margem para melhorar, nós estamos cá para fazer mais e melhor e diferente, se possível, até arranjar outra maneira, outro formato que possa engrandecer ainda mais este projeto. Agradecer aos flavienses que estiveram presentes, pedir desculpa aos que não puderam estar e saber que certamente vão haver mais edições e que da próxima não podem deixar esgotar os bilhetes tão cedo. E para comparecerem e para apoiarem os artistas locais, que é o que eles precisam. Este amor não tem grades, fronteiras, barreiras, muro em Berlim. É um mar, é um rio, é uma ponte que nasce dentro de mim. Pássaro.